Oxe, Alta. Eu não posso beber e minha irmã fica fazendo eu beber cerveja e fica em Fusca Azul. Eu não sei o que Fusca Azul é, tá? Só falando assim. Quando você se for alguma bebida aqui da região, eu não sei, tá? Quando você... Até onde eu saiba, Fusca Azul é o seguinte, quando você vê Fusca Azul, você toma um toco. É, então, pra mim é isso também. Aumenta o Fusca, tá sem freio! Eu nunca vi alguém bebendo Fusca Azul. Às vezes é uma alguma cerveja, eu nem sei. Mas tudo bem. É Fusca Azul com Fanta e uva. Faz sentido. Ai, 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 me solta! Corote! É corote azul. Corote! Peraí, é corote? Ah, corote. Ah, sai! Corote Guaraná. Não, corote Guaraná. É Dolly, porra, corote, eu fiz imbecil. Corote! É, corote cachaçado. Ah, muito boa essa música. Corote! Tô achando que...